parentes, todos os presentes, nos reunimos agora na presença de Deus para pedir a bênção de Deus sobre esta união, essa celebração desse casamento religioso, Sara e Luiz. E o primeiro momento agora nós estaremos orando a Deus, pedindo a Deus que verdadeiramente dirija esta cerimônia e que verdadeiramente Deus esteja neste momento selando esta união, porque eles já realizaram lá o casamento civil, né? Até porque nenhum pastor, nenhum líder religioso tem competência, tá, legal, nem determinação legal para realizar casamento sem antes ser celebrado lá no cartório, ou que seja ao mesmo tempo, como eu costumo fazer, né? O mesmo tempo religioso e civil. Então vamos orar neste momento. Senhor Deus, Pai, Deus da vida, te agradecemos pela oportunidade que nos concede mais um dia de vida nesta terra. E neste momento, Pai, estamos celebrando agora, Pai, a vida, a união de duas pessoas que decide, diante da tua presença, Senhor, caminhar nesta terra e pedir a tua bênção, Senhor, sobre esta união. Dirija, Pai amado, que tudo seja feito conforme o teu poder, conforme a tua vontade, em nome santo de Jesus, que vive e reina para todos sempre. Amém. Amado, antes de iniciarmos aqui a propriamente dita, eu vou pedir os noivos, juntamente com as duas testemunhas, que assinem ali o termo de casamento, para que seja arquivado na igreja e na próxima ata da igreja registrada em cartório seja publicada, para que não fique só no mundo das ideias, mas fique no mundo espiritual e no mundo físico dos homens, né? Eu convido os noivos com, primeiramente os noivos, que possam estar ali assinando o termo, e logo depois as duas testemunhas. Para arquivamento não só na igreja, mas lá no cartório de pessoas jurídicas, vamos a propriamente dito. Amados, o casamento é a primeira instituição criada por Deus, não foi criada por homem. O homem regulamentou, né? Nós temos aí o casamento hoje no Brasil regulamentado através de diversas leis, né? Mas ele brota, o casamento ele brota no coração de Deus. A Bíblia diz lá, viu Deus que não era bom que o homem fique só, viu Deus que não era bom que o homem ficasse só. Fale-lhe uma ajudadora que lhe seja idônea. E vai criar a mulher, tá, para que pudesse os dois conviver. Amado, vivemos dias muito difíceis para essa instituição chamada casamento. Muito atacada de todos os níveis, né? Atacadas e vemos cada vez mais
pouco valor sendo dada a essa instituição que brotou no coração de Deus para o bem-estar do próprio homem. Então, o homem é o maior responsável para cuidar do seu casamento e, consequentemente, cuidar da sua família. Eu vejo que é muito difícil. Estou aí já há 31 anos casado, não é fácil. Casar é fácil, o difícil é permanecer. O difícil é viver as dificuldades que é uma união a dois. Duas pessoas extremamente diferentes vão viver dentro do lar e depois a consequência, né, é vir os filhos, vir os netos e adequar isso tudo em família. É um desafio muito grande. Mas que Sara e Luiz agora assumem um com o outro, né? Um com o outro, diante de Deus, e nós temos a igreja, nós somos igreja, muitos estão aqui e fazem parte da igreja. A igreja, ela tem uma responsabilidade muito grande de preservar essa instituição, tão bombardeada pelo inferno desde a sua criação. Exemplo disso, quando nós olhamos para a primeira família registrada na Bíblia, um irmão matou o outro. Então, isso já demonstra a ação do inferno para destruir as famílias. Então, para que nós tenhamos uma família abençoada, é muita oração, é muita renúncia, um para com o outro, senão não subsiste a família. Ela não subsiste, ela se destrói. Eu vou trazer alguns textos aqui. A preocupação de Deus é tão grande com a família, com essa instituição, casamento, que Jesus, ao estar encarnado nesta terra, que a Bíblia diz, né, que o Verbo era Deus, estava com Deus, se fez carne e habitou no meio de nós. Jesus, quando habitou no meio de nós, o primeiro milagre de Jesus registrado na Bíblia foi em Caná da Galileia. Fazendo o quê? Transformando água em vinho. E o que significa aquele vinho ali, naquele momento? O vinho significa alegria. Jesus fez questão de realizar o seu primeiro milagre terreno ao transformar água em vinho para que não faltasse a alegria naquele casamento. Então, eu quero dizer para Sara e Luiz que busquem a alegria. É a palavra de Deus, diz que a alegria do Senhor, a nossa força, é. Jesus demonstrou a sua preocupação em trazer alegria para a família. E cabe a nós lutarmos para manter essa alegria, manter essa harmonia, o compromisso, a fidelidade e o cuidado um do outro. A Bíblia diz que a mulher sábia edifica a sua casa. Mas eu quero dizer que o homem sábio e a mulher sábia edificam a sua casa. A obrigação não é só da mulher, mas o homem, que os dois sejam usados e possam lutar para preservar essa coisa tão importante que brotou no coração de Deus e que Deus fará de tudo para que seja preservada, que é o casamento. Uma outra coisa importante que eu sempre gosto de colocar no casamento, Sigmund Freud, né? Que foi o primeiro homem que conseguiu decifrar um pouquinho da mente humana, que é extremamente complexa, ele diz que a maior expressão de prazer humano, a maior expressão de prazer do ser humano é o sexo. Não sexo na sua palavra simples, simples sexo, é o sexo com a pessoa amada. E a segunda maior expressão de prazer humano é comer. Mas a primeira, segundo Sigmund Freud, é o sexo com a pessoa amada. Daí a importância do amor do casamento. Para que verdadeiramente nós possamos desfrutar da maior expressão de prazer que o ser humano pode ter, que é o sexo com a pessoa amada. Uma coisa é o sexo, outra coisa é o sexo com a pessoa amada, que é a maior expressão de prazer do ser humano. Sara e Luiz, vocês não casam, ninguém casa para ser feliz, sem antes se preocupar em fazer o outro feliz. Quem casa para ser feliz nunca será feliz, mas quem casa para fazer o outro feliz será feliz. Porque se o outro está feliz, fará com que você seja feliz. Então devemos estar preocupados em que o nosso cônjuge seja feliz. Vou pular aqui um texto rapidamente.
Eu vou citar um texto bíblico aqui muito importante, que está lá em Efésios 5:22. Vós, mulheres, submetei-vos a vosso marido como o Senhor. Pois o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo, cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. De sorte que, assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres o sejam em tudo a seus maridos. Bom, isso, esse texto é bonito, né? Mas vamos lá. Vós, maridos, amais vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para santificar, purificando-a como lavar de água pela palavra, a fim de apresentá-la a si mesmo, igreja gloriosa, sem máculas, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Afinal de contas, ninguém odiou a sua própria carne, antes alimenta e sustenta, como também o Senhor a igreja, pois somos membros do seu corpo. Por isso deixará o homem seu pai e sua mãe, se unirão a sua mulher, e serão os dois uma só carne. Grande este mistério, mas eu me refiro a Cristo e a igreja. Assim também vós, cada um em particular, ame a sua própria mulher como a si mesmo. Então a Bíblia cobra que a mulher seja submissa, mas a Bíblia cobra que o homem ame a sua mulher como a si mesmo e a mulher respeite seu marido. E o homem possa estar sacrificando para que esse amor seja preservado. Então, como a mulher deve respeitar, o homem também deve se sacrificar e amá-la. E sabendo que ela é o vaso mais frágil, segundo a palavra de Deus fala. Então, é um estado diferente, o casamento é um mistério de Deus, criado por Deus, e cabe a vocês. O casamento, ele deve ser a três. Por quê? Deus Pai, Filho e Espírito Santo, são três, a Trindade, né? Então, o casal deve convidar o Espírito Santo que esteja presente no dia a dia de vocês. A pessoa de Jesus no dia a dia de vocês. Deus no dia a dia de vocês. No momento de dificuldade, de problema, antes de qualquer coisa, possam se ajoelhar e buscar em Deus a sua direção para o dia a dia. Casamento, em momento nenhum na Bíblia, Deus disse que seria uma ordem. Pelo contrário, ele diz que deveria haver o respeito mútuo, o amor mútuo, o perdão, a renúncia e o cuidar um do outro. Então vocês casam não para serem felizes, mas para fazer o outro feliz. Se se preocupar, Sara, se preocupar em fazer o outro feliz, e o Luiz está feliz, com certeza ele fará a Sara feliz e assim e vice-versa. Então que verdadeiramente a alegria do Senhor, lá no primeiro milagre, possa estar na vida de vocês. E no momento de tristeza, lembre, no momento de dificuldade, de brigas, que vão normal, posso trazer o Senhor Jesus para que a alegria possa voltar no cotidiano de vocês. Amém. Amém? Até que a morte nos separe. Para isso, eu
bem, a minha honra. Thank you.
Bênção, no nome de Jesus, a igreja diz: Amém!